Minhas máscaras favoritas da Lanox. Máscara Força e Resistência. Hidrata e restaura os cabelos, tem ativos desintoxicantes, rico em extratos vegetais, vitaminas, óleos e proteínas. Ela combate a desnutrição dos fios, a quebra e o ressecamento, conferindo força e resistência aos fios. Máscara Coco Manga. É a solução perfeita para cabelos cacheados e crespos que necessitam de nutrição intensa. Sua composição única, rica em óleos e manteigas naturais, recupera os fios de dentro para fora, tratando os danos do cabelo ressecado e devolvendo a sedosidade, elasticidade e vitalidade aos cachos. Máscara Infarto dos Fios. Com uma fórmula vegana e avançada, ela proporciona hidratação profunda, alinha e sela as cutículas, combate ao frizz, aumentando a maleabilidade, dá nutrição profunda, é enriquecida com ingredientes naturais que revitalizam os fios e também dá muito brilho e maciez. Agora meu combo favorito, o cronograma capilar da Lanox. A máscara de hidratação penetra profundamente nos fios com uma fórmula enriquecida de óleo de coco, abacate, óleo de argan, manteiga de karité e aloe vera. Ela repõe a umidade perdida, combate o frizz, elimina o ressecamento e adiciona brilho, maciez e sedosidade aos seus cabelos. A máscara de nutrição nutre intensamente seus fios com óleo de tutano, ceramidas, vitamina B6, semidilina e D-pantenol. Restaura a elasticidade, resistência e brilho. Essa etapa reguladora de oleosidade traz de volta a vitalidade aos cabelos ressecados e sem vida. A máscara de reconstrução oferece uma poderosa reconstrução aos cabelos danificados e quebradiços. Com proteína do trigo, queratina, proteína do arroz, colágeno, arginina e creatina, essa máscara repara a fibra capilar, aumenta a resistência e devolve a força aos cabelos, deixando-os mais saudáveis e resistentes. E aí, você já testou alguma? Me conta aqui qual a sua favorita.